Tá fazendo xixi na tia. Não, é só Eita, gente. Oi,
Isabela nasceu carequinha. A gente vai examinar e já o bebê volta, tá? Parabéns. Ele protege para não entrar água. Faz movimentos circulares. Ai, meu Deus! Um mal banho! Gente, que experiente! Eu nunca vi isso, viu? Deu a maior alegria do mundo, um dia mais feliz que eu tive até hoje, e graças a você, graças ao seu nascimento, eu te prometo todo o meu amor, você é o melhor pai do mundo, vou sempre te proteger, sempre te amar, até o fim da minha vida, você é tudo pra mim, tudo, tá bom? Então, filha, a gente descobriu que estava te esperando e a gente morava lá no Paraná. Desde o dia que a gente descobriu, a gente já te desejou muito, te amou muito e dia após dia a gente foi aprendendo a cuidar de você, mesmo dentro da barriga, e preparar a nossa vida. Você foi uma bênção de Deus pra gente. Chegou no momento certo, Deus te mandou no dia certo, na fase da nossa vida, com que a gente precisava de um, precisasse de um anjo pra nos guiar. E o seu nascimento foi o dia mais emocionante da minha vida. Eu te amo muito, muito, e cada dia que passa eu só consigo te olhar e te amar mais, mais. É um sentimento único. E
Com certeza você veio para tornar nossa vida melhor, nossos dias melhores. Com certeza, eu te amo muito, muito, muito. Conspira a nosso favor, a consequência do destino é o amor.